Eu tenho, né? Porque assim, como quase todo jornal de Uberaba, não sei se hoje vocês têm, mas já tiveram contratos com a prefeitura de publicidade, mas ainda assim vocês são bem críticos quando algo de errado acontece, né? A gente vê isso até no dia a dia, enfim. Hoje eu não sei se vocês têm um contrato com a prefeitura, Não, mas não sim, tem contrato. Tem, às vezes, campanhas que alguma eles campanha fazem e específica. incluem os nossos veículos. E ainda assim se posicionam, enfim, dão as notícias ruins, né? Das coisas que dão errado na cidade. Então, Então, assim, na realidade, não são notícias ruins. Né? Só Como é. eu te disse, nós somos muito indignados. Sim. Nós nascemos sob o signo da indignação. E quando a gente vê alguma coisa que está errado. Não está andando conforme a gente gostaria, é óbvio que a gente não vai ficar calado. Não tem como ficar calado. Senão o jornal morre. Não é só porque o jornal morre, é porque nós vivemos aqui em Uberaba e o que a gente quer é o melhor para essa cidade. Claro. O que nós achamos que é melhor, nós vamos defender. Você lá na Câmara não faz isso? Claro. Então, é o mesmo caso nosso no jornal. No jornal, na rádio, no portal, é a mesma história. Sim. Né? O sujeito chama, nos aciona, pedindo socorro para alguma demanda popular, nós vamos falar, não, meu amigo, isso não é nada. Né? Eu não vou chatear o prefeito ou o governo. Não vamos fazer isso. Nós vamos correr atrás de resolver o problema do cidadão. Eu não sou candidata a nada, nunca quis mexer com política, tenho até um compromisso no leito de morte com meu pai, que muita gente faz essa conversa. Não é verdade. Que eu falei para ele que eu nunca me candidataria a nada, politicamente falando. Né? Quando muito, falei que a CIU foi assim, meu limite. Meu limite. E isso você não vai ver eu fazendo nunca. Mas a defesa realmente do cidadão, a defesa da comunidade, é isso que nos move. Claro que eu quero que o Uberaba cresça cada vez mais, traga um monte de indústria. A gente fica lutando por isso. Agora, na CIU, eu acho que ainda posso ajudar um pouco mais, principalmente os pequenos comerciantes, os industriais que estão aí ralando, pagando uma carga tributária fenomenal. O Brasil é o país que mais cobra tributos no mundo. 6 meses do salário do brasileiro Então, o governo arrecada mais nas nossas empresas do que, às vezes, a gente tira de benefício. Tem mês que não dá para tirar, tem mês que dá alguma coisinha, mas o governo leva limpinho. Eu não quero nem saber se você está ganhando, se você não está ganhando. Ele não está sabendo. Se você está operando no prejuízo ou no lucro dele, é dele. Acabou. Né? Infelizmente, essa é uma realidade. E o outro grande desafio é a gente poder lidar também com os conflitos internos e externos. É uma dificuldade muito grande quando você vê, às vezes, algum amigo ou alguma pessoa que você preza muito, que você estima, envolvida, às vezes, num evento não tão bacana. Não tão legal, no sentido não da tão lei. Legal, é. E aí sempre fica aquela sensação horrorosa, né? Tem que publicar. É um compromisso. Exato. A minha avó, mãe do meu pai, ficou quase 1 ano sem conversar comigo por conta de uma notícia no jornal. Minha avó lia o jornal, assim, de fio a pavio, né? Lia tudo e, às vezes, ainda virava para mim e falava assim, tem uma letrinha errada lá, ó. E ela já morreu com quase 100 anos, faltava pouco tempo para ela fazer 100 anos. E, numa dessas, um sobrinho neto dela se envolveu num crime, num homicídio, né? E ela me ligou pedindo. Naquela época o telefone tinha quatro dígitos, né? Só tinha 4 números. Ela me ligou e falou, olha, o fulano de tal teve um problema assim. Eu falei, vó, estou sabendo. A ocorrência policial está aqui na minha mão. Ela falou, pois é, coitado. Eu falei, não, ele não é coitado. Né? Aí ela começou a contrapor. Mas a minha avó era uma pessoa muito boa, muito simples. E, no final da história, ela falou assim, não, eu quero te falar o seguinte, eu não quero que você publique essa matéria. Eu falei, vó, está fora de cogitação. Está fora de cogitação, não tem como. Mas então não põe o nome dele. Eu falei, como que eu vou contar uma história sem falar o santo, vó? Ainda mais de homicídio. Ainda mais de homicídio, que a cidade inteira, pequena naquela época, sabia da história. E, resultado, nós contemporizamos muito a linguagem, né? Resumimos aquilo, assim, não tinha mais jeito. Mas falou. Mas falamos. E ela ficou arrasada. Ela e a família inteira, né? Eu fiquei, assim, durante um bom tempo na geladeira. Isso só para você ter uma ideia da situação, né?
Depois, mais para frente, ela acabou compreendendo e não aceitou, mas compreendeu que Entendeu que era a sua era profissão. uma escolha difícil, muito difícil. É o ônus, né, por assim dizer, de trabalhar com jornalismo numa cidade que, na época, não era tão grande, né? As pessoas todas se conhecem, então... Mas isso, Caio, no nosso dia a dia continua acontecendo. Às vezes não com família, não nessa proporção grave, como eu contei para vocês, mas no dia a dia nós já passamos por muitas. Né? Com certeza. Muitas. Eu imagino. Né? É verdade.